O Telecine On Demand acaba de trazer O Apostador, direto para sua TV. You got me feeling lucky, I'm putting everything on black. Maybe I enjoy watching the show. 19 Red. Mark Wahlberg está prestes a colocar tudo a perder. What'll they do to you if you don't pay? Break every bone in my body? Alugue agora, sem sair de casa. Telecine, o melhor do cinema, chega primeiro aqui.